Qual foi? Vambora? Vocês estão prontos pra gente ir lá? Tá pronto. A gente vai lá e vai explodir bora, tudo. Bora, agora. Você já colocou no carro ali, né, Penacova? Que esse carro aqui, maluco? Quê? Que isso? Quem é essa coisa rosa aqui, Lu? Ah, isso aí é da dona aí da, do comércio aí. Ei, pô. Caralho! Eita! Ah, tô ligado. Porra, é essa? Que é isso, maluco? Mano do céu, eu vou matar esse moleque. Ô, filho da você puta. Vai morrer, seu louco. Ô, Matheus, onde tu tava, moleque? Já começa. Não, cara. Calma, caralho. Já começa aí falando onde tu tava, mané. Você tem que sumir, seu profissão. Porra, Penacova, que isso? Respeita, rapaz. Respeita. Tá maluco, esse cara não para aí, rapaz. Não, mas ele não é seu filho, não, porra. Ele é meu primo, caralho. Deixa que eu converso com ele. Seu primo. Sai de perto de mim. Onde tu tava, mané? É um perigo isso aí, rapaz. Calma. Tudo bem? Não, tudo bem, ô caralho. Onde tu tava, mané? Onde tu tava? Fala logo. Então. Eu tava, eu fui atrás do maior, cara. Velho, como tu vai atrás do maior? O maior matou o Heisenberg. A gente trocou tiro com o maior. E tu tava atrás ele dele matou como? O Heisenberg, moleque. Sério, mano? Quase que matou foi a gente toda, rapaz. Quase que matou foi o bonde todo. A gente precisando de tu e tu salvou. Não quero aterrar mais ninguém, não, maluco. Tá ué, que eu descobri umas paradas sinistras dele. Ah, parada é meu ovo, velho. Onde que é tu, sério, que sério? Que tu descobriu, mané? Que parada é essa que tu descobriu aí, então? Ó, vocês estão ligados os vagos? Aqueles maluquinhos lá? Vagos? É. Aquele bondezinho lá, que os caras vieram aqui um dia. Lembra? Falou que essa área era do chefe dele, o caralho. Lembra disso? Não, tô lembrando desses caras não, mané. Não lembra que a gente tava ali atrás? Na praia ali, não? Os caras vieram em cima da gente. Da praia? Que aponta e não atira. Furaram o carro todo. Não lembra dessa porra? Não, eu lembro dos caras que veio, mas essa parada de vagos aí, eu não sei quem é não, mané. Que tava pichado lá no muro, porra. Como é que tu não lembra? Ah, peraí. Ah, lá no fundão. É mesmo, lá no fundão tá escrito vagos. Ô, então, mas vagos que eu... Sabe quem tá fichado com esse cara? Vagos sabe que eu... Sabe quem tá fechado com esse monte aí? Quem? O maior, fi. Ah, você tá de brincadeira com a minha cara, né? Juro pra tu. O maior, tem mais. O maior tá fechado com o Vagos. Vagos não é, tá. Não é aquele bonde que tem também lá onde não. Era a área do Trincachão? Atrás lá? É. Porra, mané, mas ali é grande pra cacete, velho. Ali gente. É prejuízo pra gente. Não acaba por aí, não. O bagulho só piora, tá? Qual foi? Eu descobri que... Lembra daquele otário lá, que tal de pesadão que vocês falaram aí? Sim, sim. Então, tem um maluco aí que é magnata, rico pra caralho, cheio de dinheiro. É, o vulgo dele é China. Não sei quem é, mano. China? Nunca ouvi falar. China? Nunca ouvi falar nessa porra. É, descobri que também tem um magnata aí chamado China que tá com o maior também, mano. Ah. Nossa senhora. Sabia que maluco... esse cara não tava sozinho, Radabut. Se liga. Maluco. Aí, qual é, primo? Na moral, maluco cheio de dinheiro. Cheio de dinheiro. Sabia, só que eu não sei velho. De onde o maluco veio, mano. Mané. Esses caras sabiam caralho. Que esse malucão não ia tá, como que eu vou dizer, conseguindo essas armas assim sozinho, maior sozinho ia dar esse prejuízo que tá dando pra gente. Ô, Matheus, a gente, velho, a gente foi lá no aeroporto buscar o Heisenberg, esse filho da puta. Eu garanto contigo que foi por causa que eu deixei meu celular pra trás lá, ele pegou, ó. Ele seguiu a gente, ele podia ter matado a gente tudo de uma vez, não sei porque que ele não fez aquilo, ele já tinha tudo armado já. Ele conseguiu levar a gente pra área do Trincachão, mané, tá ligado? Pra área do Trincachão. E cadê o bonde do Trincachão? Não existia, até o Trincachão foi traído, mané. Tinha um tal de Madruga lá que tava comandando o bonde do Trincachão, a gente mandou pra vala, mané. Já tá no inferno, já sentado no colo do capeta lá, ó. Puta que pariu. É aquele bagulho que o RD falou, cara. A gente tá mais fraco, cara, por causa dessa parada aí do dinheiro, mano. Pois é, Matheus, o que eu falei? A gente parou de ir pra rua, vender as paradas, a gente tá deixando só com os caras. Paramos de ir pra biqueira, de vender, tá ligado? Paramos de meter os assaltos, paramos de meter as fitas aí, tá ligado? Fazer as cobranças, porque tá ligado que tem muita gente que deve a gente aí, a gente tá nem aí, mané, porque... Sim, pegamos, pô, a contabilidade tá toda lá em cima, né, mano? Pegamos mais de 10 milhões lá no banco lá, 10, 30 milhões, porra. E aí, como é que fica? A gente tá perdendo o costume, rapaz. Heisenberg, pô. Heisenberg, mas a gente também você, ganhou cara. Dinheiro e a gente não comprou porra nenhuma. Não comprou porra nenhuma, não. Pode deixar que eu vou providenciar esses armamentos aí, mané. Tem que ver essa parada, pô. Heisenberg, garanto que o Tiki tem mané, tempo vocês que querem não... ficar, porra, vocês querem ficar só de baile, cara? Tô de baile, aí, bem, negócio é o seguinte, cara. Baile é bonzão, mané. Pode ser primo seu, bicho, mas ele some aí e não fala nada. Daqui a pouco eu ligo seu celular, manda mensagem pra você, sai da rua aí, ó, tá manjado ficar nessa rua, toda hora tá virando o carro ali, chega aqui pro bico aqui, pô. Ele tem que sair, mas tem que avisar a gente, cara, ele some aí, mesmo, Matheus, você não fica saindo assim não, velho. É porque tem parada que eu tenho que sair assim de última hora, mano, não posso avisar.
Se você mandou então, mensagem pro celular do RD, foi lá pra mão do maior. Não, é, mas eu não mandei nada. E aqui, deixa eu te perguntar. Você fez isso tudo sozinho, Matheus? Não, mano, eu tô com os contatos aí, só que eu não posso. Ah, você tá com os contatos, que contato? Porra, esse, cara? Tu não vai falar. Tu não pode falar. Tu não... Vai ficar na vacilação, cara? Tu não pode não, falar. Não, mano, não é vacilação, mano, mas no momento eu não posso falar porque senão eu vou expor a pessoa, tá ligado? No momento. Ah, eu só para que falar, Mateus, mano. A gente não que é tão bom. Que ele é? James Bond agora? Ô, Penacova, deixa comigo aí um momento, porra. A gente não é só um bonde, a gente é família, rapaz. Eu tô ligado, tu é meu primo, mano, tu é sangue do meu sangue. Só que, pô, confia em mim, mano, eu não posso falar agora, tá ligado? Se eu pudesse falar, eu te falava, mano, mas eu tô descobrindo as paradas aos poucos. Ah, então tu vai ficar de caô pra cima de nós, pra cima de mim, pé na cova, sem razão. Cara, é o quê? É de ouro essa porra? Não pode falar, cara. É de ouro? Ô, Matheus, cuidado, cuidado o que tu faz, mané. Cuidado o que tu faz, rapaz. É eu que tô te fortalecendo aqui, pode crer? Tu fica esperto. Relaxa, mano. Na hora certa vocês vão saber. Relaxa. Agora, essa fita aí dos vagas aí é verdadeira? Porque a gente tava indo... papo é reto. A gente tava indo em outro lugar agora. Então a gente não, pode ir lá nesses vagas agora e meter bala. Porque se eu arrumar... À vontade, o papo é reto. Tá esses vagas e esse tal de China, mano. Que eu nem sei quem é esse maluco. Esse China, mas você não sabe mais ou menos dinheiro. Pra que lado que ele fica não, mané? Não, por enquanto eu não sei de nada. De repente eu descubro mais alguma coisa mais tu pra frente. Vai ir atrás desses amigos seu aí... Pode eu crer. Vou. E vai pegar informação desse China, beleza? Vai lá, pega um fuzil lá na biqueira pra tu, um colete, mete um colete aí bolado, tá ligado? Que tá vindo com um monte de colete. Não chama o trincachão não, beleza? Só vai, pega o fuzil, pega carregado, pelo amor de Deus. Não me dá o mesmo vacilo que alguém aí fez esses dias, não. Pode deixar. E vamos sair voado, pode crer? Mas peraí. Qual foi? Pô, eu vou te dar o papo, cara. Toma cuidado com essa galera que tá andando aí, viado. Que não, conhece é confiável. Não, tu vai passar a ideia desses caras aí, pode crer. Vai logo lá pegar o fuzil que a gente mas tem que ir lá nesses vagos. Mas pra frente eu vou passar a ideia, relaxa. Pode crer. Pois a Cane faz rastreamento, procure ele que vem com as ideias, meu. Mano, esse moleque tá muito estranho, cara. Esse moleque tá muito estranho, tá? Aí eu já tô nervoso com o negócio do Heisenberg, bicho. Esse negócio é foda. Não, eu também tô boladão por causa do Heisenberg. Ô, Penacova, coloca a F-800 lá atrás pra mim. Eu vou virar o carro aqui pra já ficar no jeito, mané. Fechou. Pode deixar que só vou virar aqui, Razabucho. Marca um 10 aí. Porra, mané. Esse cara de Matheus tá me tirando, velho. Qual foi, Razabucho? O que tu tá pensando, mané? Você acha que é uma boa a gente ir lá nesses vagas agora, de surpresa e meter bala? Porra, só se for agora, mané. Então, abriu o cu deles, porra. Então pode crer, mané. Pode crer que a gente vai subir lá é agora. Já tá de boa, Penacó? Tá de boa. Vamos, já pega o seu fuzil lá também, pô. Tu tá desarmado e já vamos sair fora. Ai, Rasgabucho, fica atividade, mané. Apaga o farol, Rasgabucho, apaga o farol. É ali na esquerda ali, tá ligado? Ó, você pega a esquerda e vai devagarzinho, mano. Eu já tô com a micro aqui, ó. Se eu ver alguns, eu vou meter bala, pode crer? Estão preparados aí atrás aí, mané? Tô suave. Porra, Matheus, tu coloca cinto segurando. Aí, vai devagar aqui, ó. Vai devagar aqui, ó. Segura esse primeiro lugar, mano. Pera. Aqui, esse beco aqui. Entra nesse beco aqui, mané. A nossa direita aqui, ó. Isso, pode quebrar em cima e entra no beco. Cuidado aí, mané. Vai devagar. Caralho. Aí. Tá muito quieto isso aqui. O que você acha de deixar o carro aqui, mané? Deixa a gente ir livre de bala. Pera aí, tem um maluco paradinho ali na porta ali, ó. Pera aí. Cadê, mané? Pegou outra arma aqui, louco. Calma aí, tem um maluco ali na porta, ó. Aonde, tá no celular, eu acho. Aonde, maluco? Aonde? Tô vendo, não, pô. Aqui, cara. Cheguei, aqui, Razabucho. Aqui, ó. Cadê, onde? Rapaz? Ali, ó. Ah, ali tem um maluco ali, velho, verdade. Tem um maluco ali, pô, é? Tô ligado. Tá no celular, mano. Pô, esse fuzil aqui, velho. E aí, apontou qual aí, foi, cara, maluco, qual aí, foi? Qual foi? Qual foi? Ah, apontou a arma pra nós aqui, bicho. Ah, pode crer. Tô apagou. Lá embaixo. Tô apagou, boa. Lá embaixo. Lá embaixo aonde, mané? Olha lá, o cara tá subindo, tá subindo sem dó. Tá subindo, ô, se esconde, mané, se esconde. Nossa, atrás do carro, véio. Ó. Cover. O gordinho vai ter que arrumar esse carro pra nós de novo, mané. Abaixa aí atrás do carro, sai daí, Penacova. Vem pra trás do carro, Penacova. Caralho. Ó, o maluco subindo ali, ó, tão subindo. Olha lá, nossa, eles tão vindo com tudo, mané. Caralho. A esquerda, ô, vem pra cá. Vem pra cá, ah, mané. Cadê tu, mano? Aqui, eu tô atrás da parada aí. Acha alguma coisa pra você se esconder. Vem, Penacova. Olha lá, os caras tá vindo aí em cima lá, mané. Os caras tá vindo aí em cima lá. Olha lá, aqui atrás. Caraca, moleque. Que pariu, mano. Lê. Cadê? Aqui. Cuidado, aqui atrás, hein. Mano. Nossa, tomou, vacilão. Tomou na cara aí, otário. Deita. Já era pra tu, cuzão. Caiu. Nossa, tá vindo o bonde desse todo, velho. Tá vindo. Bota a cara, seu louco.
Mané do céu. Qual foi? A gente vai ter que recuar um pouco. A gente vai bota ter a cara pra morrer. Bota a cara pra morrer, vacilão. Cara, tô pesado, mano. Cara, tô pesado, mano. Caraca, mané. Olha lá, tá pulando a cerca lá, ó. Eu tô no cantinho da parede aqui, mané. Ali, chegou de bicicleta, mané. O cara chegou de BMX aí, ó. O cara chegou de BMX. Ah, eu vou levar essa bike pra mim, mano. Levar a bike, mano? Olha, eu pulo aqui, ó. Pula aqui, mané. Pula aqui. Pô, cara, é vacilão mesmo, mano. O cara vem pro tiroteio de bike. Tem alguém ali no meio do mato, ó. Cadê? Calma, ali, ó. Já era. Finaliza. Aqui os caras tá deixando cair dinheiro, pistola. Pega isso tudo, mané. Finaliza, filha da puta aí, ó. Quer fechar com o terceiro, cuzão? Eita, qual foi, mané? Tem uma arma aqui também. Qual foi, mané? Qual foi? Cadê? Tem mais, né? Tem alguém pra trás. Ah, lá em cima, mané. Ô, oh, isso aqui é só o início, velho. Chega aí. Tem mais pra cá. Caralho, dá pra essa bike aqui, mano. Matheus, faz uma parada pra mim. Tô ligado que o gordinho vai ter que arrumar esse carro de novo. Tá vendo essa grade aqui, ó? Essa grade daqui, mané, ó. Essa daqui, ó. Tá vendo? Esse pedaço aqui. Dá uma ré no carro e vem e arrebenta ela aqui. Já é. Passa por cima da cabeça desses fila da puta aqui do cacete. Acho que ali embaixo tem mais, viu, mano? Não, calma aí, ó. Você tá escutando... Essa aqui, né? É, você tá escutando... Toma, tá, viado. Tá escutando barulho de som aí? Tá escutando barulho de som? Boa, mané, boa. Aí. Toma, filha da puta, toma. Pisa na cabeça desse vacilão, esses cuzão do caralho. Agora, aí, ó. Mas acabou com tá escutando... toda a grade. Aí, mané... Porra, mas era pra arrebentar a grade mesmo, pé na cova. Pô, tô escutando barulho de sirene, mané. Chega aí. Calma. Aqui com cuidado, hein. Aqui com deixa cuidado. Deixa o carro ali mesmo? Pode deixar. Aqui com... Ou não, coloca ele pra dentro, coloca ele pra dentro. Escurinho aqui, não, eu vou fazer assim, eu vou pegar um outro fuzil aqui, Matheus, pera aí. Pega um outro fuzil aqui, mané. Pega aí. Liga atividade aí. Tô olhando aqui. Fica atividade ali, mané. Pô, mané, fica atividade aí. Tô olhando aqui. Caraca, velho, meu telefone tá tocando agora. Alô? Que isso, RD. Oi, RD. Oi, qual foi? Quem... Aí, mano, onde vocês estão? Novinha, é tu? A gente tá no meio da fita aqui, novinha. Tem até uns presuntos aqui no chão já, ó. Uns filha da puta aqui que a gente já matou, se ligou? E... Caralho, mano. Não, a gente descobriu que o maior tá fechado... Ô, Matheus, fica atividade aí, Matheus. Fica atividade aí, Ragabu. Tô olhando. A gente descobriu que o maior tá fechando com um tal de vagos aqui, ó. Perto da onde era a área do trincachão. Tu consegue chegar aqui rápido? Tu tá na biqueira? Cara, eu consigo, mano. A minha moto tá na parte de trás aí, ó. Pega a F800 e vem vazado pra cá. A gente vai te esperar, pode crer, pra gente invadir essa porra. Beleza. Falou, tô na aguardo. Pode ser, mano. Falou. Aí, rapaziada, a novinha vai vir, hein? Caralho, marca aí. Vou só pegar o fuzil que eu... Pé na cova, tá no fundo falso aqui? Sim, senhor, tá embaixo pode aí, Pode crer. Aí, pé na cova, pode fechar essa bagaça toda aí, ó. Vambora, mano. Beleza. Fecha aí, mano. Aí, tranquilão. Agora vamos só ficar aqui de tocar aqui, tá ligado, ó? Matheus, atividade. Ué, que os caras tão ali, mano. Já viu dois ali já, mano. Vamos dar e vamos dar pra esses cantinhos, né? Pera aí. A gente tem que esperar a novinha aqui, mané. Ah, não, não avança muito a novinha, mano. Tá vindo aí, louco? Tá. Vamos ficar atividade, porque vamos ficar escondido aqui de tocar aqui, tá ligado? Só esperando a novinha. Aqui tá uma sombra boa aqui. Ragabucho, volta, Ragabucho. Vem pra cá. A gente tem que tomar cuidado com os corpos. Se alguém ver os corpos aqui, eles vão procurar, mano. Aí na hora que ela chegar, a gente já invade essa porra toda. Pô, Matheus, até agora nada da novinha, mano. Eu tô doido querendo invadir essa porra logo. Olha aqui, velho. Tinha uma menina no bonde dele também. É inimigo, a gente teve que abater. Ali a novinha de F800. Aqui, novinha, ó. Chega, vem. Cheguei, não, aí, traz mano, a moto, calma. Pô. Não deixa a moto aí, não. Traz a moto. Deixa a moto aqui. Traz a moto aí, pô. Caraca, moleque. Chega aí, bora subir, Matheus. Bora subir, mano. Bora. Será que o Rasgabucho Pé na Cova tá de boa ali ainda? Ó, o Pé na Cova ali já tá na atividade, ó. Qual foi, Pé na Cova? Os caras, ninguém viu ainda, não? Não. Novinha, deixa a moto aí. Aí, já pega a sua arma. Bora aí, lá, mano. Vamos começar a invadir essa porra. Tá no jeito aqui. Pode ver. Matheus. Vai na frente aqui, ó. Vou. Vai com cuidado, mané. Calma aí, mano. Pera aí, Ragabucho. Tá louco, hein, cara. Cuidado, novinha, cuidado. Já viu alguém? Tô vendo ninguém aqui, mané. Também não, mano. Tá muito quieto, cara. Eita, os caras ali, tá bom. Cuidado, cadê? Doido, hein. Ali. Pera aí. Deixa eu olhar aqui, mané. Fica quieto, Matheus. Ali. Nossa, tem muito, cara. Tem muito aqui, ó. Tu quer ser quer dar o de honra? Tá descosto aí, Pé na Cova. Boa, mané, boa. Não, boa. Sai daí, cara. Boa, sai daí, mano. Sai daí, ó. Ó os caras lá, mané. Ó os caras lá, ó.
tem muito cara ali, viado. Tem muito nego aí, velho. Tem muito nego aí, ó. Ô, dá a volta. Por aqui não vai dar, não. Aqui tem pouco lugar. Aqui tem pouco lugar, ó. Recua um pouco, recua um pouco. Vem pra cá. Recua um pouco. Vem pra aqui, ó. Chega aí. Ali, o cara ali. Aqui, ó. Dá a volta, dá a volta. Morador é o caramba, rapaz. O cara tá pegando bala na gente aí. Vai tudo agora. Dá a volta, mané. Dá a volta aí, ó. Cuidado, pé na cova. Cuidado, pé na cova. Ah, rapaz. Cuidado, cara. Ali, mané. Olha aqui atrás. Caraca, mano, lotado, velho. Matheus, dá a volta ali, ó. Tá vindo daquele lado ali, ó. Cuidado aí, novinha. Cuidado, caramba. Cuidado aí, novinha. Que isso, cara? Rasga bucho. Vem pra cá, mané. Fica perto. Bota a bunda pra morrer, seu louco. Matheus, eu vou por baixo aqui, Matheus. Chega aí, vem comigo. Vou contigo. Calma aí, mané, tá maluco? Tem mais coisa ali, bicho. Calma aí, ó, tô escutando tiro, mané. Pega o dedo lá pro lado deles, ó. Pega o dedo. Corre, mané. Chega aí. Ô, rapaz, filha da mãe. Vamos vir por baixo aqui, ver se a gente consegue pegar algum deles e escorta. Tem mais ali, mano. Ó. Corre, louco. Tá lá em cima agora. Cadê o rasga-bucho, velho? Cadê o rasga-bucho? Caraca, moleque. Tá lá em cima, mané. Chega aí, rasga-bucho. Cadê, Matheus? Tá vendo alguns aí? Aqui não. Vou mandar aqui, mané. Ó, joga atrás. Aí, mané, aí eles estão vindo agora. Caralho, mané. Eles estão vindo. Pega a cobertura aí, ó. Esconde nas casas, mané. Esconde nas casas, rasga-bucho. Sai do meio do pátio aí, ó. Olha lá, mané, olha lá chegando, ó. Tá tudo botando a cara, mané. Vai com calma aí, rasga-bucho. Não bota a cara de uma vez, não, mané. Lá em cima. Eita, os canas chegou aqui, hein. O cana chegou aqui, mané. Tá por trás aqui, ó. Cadê, Penacova? Cadê? Corre aí, mesmo, cara. Por trás aqui? Tem catividade, mané. Já era. Caramba. Polícia. Chamaram a polícia aqui, velho. Caralho, mané. Denunciaram. Mané, mete bala. Ali, ó. Vamos dar a volta. Chega aqui, rasga-bucho. Chega aqui, ó. Vem por cá. Aí tá cheio de polícia. Vem pra cá, ó. Vem pra cá, porra. Vem, Penacova. Bora, cara. Caralho, velho. É nessa aí mesmo. Aqui, ó, tenta sem medo. Esses caras tá botando a cara aqui, tá pedindo pra morrer. Obrigado. Tá fechando com o maior, vai ter mais... O cara lá, já soltou. Ali, ó. Aí, mané. Apaga ele. Aqui tem mais, mané. Ali, ó. Tão perto do carro aqui, mané. Porra, precisa. Bota a cara, vacilão. Qual foi, rasga-bucho? Me cobre aí dessa polícia, mané. Pronto. Vamos avançar. Cara. Vamos cercar esses caras, mano. Os caras aqui atrás, ó. Desce bala neles, novinha. Desce bala neles. Polícia tá ali, mano. Nossa senhora, cara. Caraca, velho. Desce bala nesses caras, mané. Qual foi, rasga-bucho? Fortalece aí, mané. Caraca, mano. Os caras tão jogando pra cima mesmo. Desce bala, pariu. Tem que sair daqui, mané. Você tem que sair daqui. Dá a volta. Olha os canos ali. Mano, aqui tá cheio de polícia. Dá a volta, novinha. Sai da vista deles, porra. Puta que pariu, mano. Tô na casa da frente, mano. Caraca, esconde, Matheus. Esconde. Puta que pariu. Corre pra ele. Cadê? Tem um cara ali, mané. Tem um cara por ali, ó. Já foi, caiu. Certeza? Tem polícia ali. Aí, Matheus, as polícias estão jogando pra cima agora, mané. Agora é hora da fuga, Matheus. Aí, todo mundo lá pro carro. Vem, rasga-bucho. Vem, Penacol. Vem, novinha. Tô chegando. Novinha, pra cima, novinha. Antes tá indo, novinha. Caraca, mané. Desce bala nesse helicóptero pra fazer eles recuar, mané. Puta que pariu. Cadê? Matheus, tu consegue meter a fuga na moto, Matheus? Novinha, vem no carro comigo. Vem. Vou de moto. Vem, cadê o rasga-bucho? A micro tá no carro, hein? Cadê a novinha? Segura os homens lá embaixo. Vem, novinha. Eu tô cobrindo suas costas. Entra no carro, novinha. Entra no carro. Puta que pariu, mané. Que demora da porra é essa? Vai na moto. Vai. Matheus, pega a novinha aí e leva na moto. Puta que pariu. Matheus, volta aqui, caralho. Bora, porra, bora. Rasga-bucho, agora a gente vai ter que despistar esses canos, pode crer? Vai. Já é, mano. Matheus, não desliga o rádio. Nem você, nem a novinha, já é? Puta que pariu, mané. Ali, cano aqui na frente, mané. Cano aqui na frente. Puta que pariu. Já sei por onde que eu vou passar, velho. Não desce dedo nesses caras, velho. Desce dedo. Olha o helicóptero nessas costas aí, ó. Tem dois helicópteros aí, mano. Vamos tentar entrar debaixo de uma ponte, cara. Eles não querem prender a gente, não, rasga-bucho. Agora eles querem matar, hein, mané.
Mete bala nessa porra. Matheus, tá na cola? Tá na cola, Matheus? Tô atrás de tu, mano. Tô atrás de tu, mano. Pode crer. Eita. Já sei pra onde eu vou, Matheus. Não, porra. Parada tá sinistra, mano. Olha os helicópteros aí na cola, ó. Desce bala nesses helicópteros. Tá foda. Puta que pariu, mano. Eu já... Eita. Os homens aqui. Cadê? Eita, porra. Olha isso. Cepamos no caminhão ali. Chega aqui, ó. Fica na minha cola. Eu sei um lugar pra gente ir. Suave. Atrás de vocês aí, cuidado. Tá cheio de polícia aqui, caralho. Manda, Matheus. Vai, Matheus. Puta que pariu, mané. Cadê o beco, mano? Puta. Aqui. Nossa, boa, velho. Nossa. Mete bala. Entra aí, Matheus. Entra aqui. Vai, Matheus. Abaixa tá aí, Matheus. Aqui, porra. Foi do resto. Matheus, eu já tô no lugar bom. Vamos entrar no túnel do trem aqui, Matheus. Já é. Tá na minha cola? Tô atrás de você aí, maluco. Vou tentar acertar essa polícia aí. Vai vir, tá beçando bala ali, filho. Tá nervosa, mané, ela. Mané, só não perca. Eu tô vendo vocês, hein? Os homens tá vindo na cola. Aê, tá vindo porra. Também. Lá atrás, filho. Porra, agora. No canal também tá cheio de polícia. Olha a frente aí, porra. Não, deixa comigo. Cuidado aí. O canal também tá cheio de polícia, velho. Agora eu não sei qual que é o melhor lugar. Eu tenho que achar aquele lugar lá, porra. Dá uma olhada aí, Matheusinho. Porra. Tô atrás. Vai, eu não vou desviar agora, não. Polícia. Agora sim eu desvio. Cadê o Matheus, mano? Matheus, eu não tô vendo. Atrás de vocês, dois, relaxa, dois, relaxa. Vai ficar muito pra trás. Ai, porra! Vai, Matheus, caralho! Calma, bota. Porra, a moto não tá indo, caralho! Acelera essa merda aí, cacete! Matheus, vem, mané, tá cheio de polícia. Tô indo, porra, e eles estão querendo matar, mané. Eu hoje não tenho esse papo de prender com eles, não, cuzão. Aqui. Eita, passei do lugar. Qual foi, Ragabush? Qual foi? Sai pra cobrir ele. Aqui esse helicóptero aqui, ó. Bota pra. Tá porra, mané! Ai! Já era, tem que pegar o que tava lá em cima. Qual foi, velho? Quem tirou esse carro aqui, cuzão? Foi tu, pé na cova! Porra, entra no carro! Bola! Porra, pé na cova, tu viu o que tu fez, moleque? Cuidado mané, aí, qual a dificuldade de entrar no carro? Entra no carro e monta na moto, velho. Entra no carro e monta na moto. Puta que pariu, vocês estão surdos. Vai morrer, cana. Vai, desce. Pera. Vai. Desce o túnel. Vai. Puta que pariu, vocês é surdo, velho. Eu tô falando aí, o carro tá até sem porta, mané. Vai com tem calma tudo, aí, cara. Caralho, cara. Era essa porra aqui, mano. Vai ter que voltar lá pro gordinho, cara. Puta que pariu, mano. Que é ô, Penacova, por que que tu deu ré naquele carro? Tu viu? Tu me derrubou, porra. Ele voltou, cara. Ele quem? O carro tá andando sozinho? Voltou de ré. Caralho, mané. Cadê vocês, mano? Tamo descendo aí, vacilão. Tá tranquilo? Tô esperando aqui na frente. Aqui tá de boa, cara. Aqui tá de boa. Acho que aqui deu sossegada. Mané, eu relei meu joelho. Aqui, RD. Eu relei. Não, aqui não precisa não. Só vai um pouco mais pra frente aí, ó, pra gente ter certeza. Eu relei meu joelho, culpa sua, Penacova. Olha o tanto de sangue que tá saindo no meu joelho, mané. Puta que pariu. Não, enrola a camiseta aí, Lu. Olha, é os dois ainda, velho. Caralho, que pariu. O carro tá sem porta, viado. Novinha, por que tu tá sem colete? Eu acredito essa porra, tu aqui, tá vendo, cara. Que todo mundo tá de colete e tu tá sem colete, não. Deixa eu ver. O foda é que não dá pra ter visão lá de fora de jeito nenhum, mané. Que lugar é esse aqui, mané? Aqui é o túnel. Você lembra aquela vez que eu fui sequestrado? Lembro. Eles me trouxeram aquele patrãozão é chorão, cara. Ô, Matheus, eu tô todo relado aqui por causa do pé na cova. Tu viu o que o pé na cova fez? Ah, não, cara, só não. Mas aquilo ali você tá achando que é tudo dos vagos? Mas tu é foda, cara. Tu rala o juruba, não, queridinho. Ah, Bora, rapaz. Mané. Pô, novinha, tu demorou a montar naquela moto, te chamando pro carro, tive que te deixar pra trás. É, mas a novinha reforçou bem. É por causa das polícias ali, caralho. Tava um monte de atrás de mim também. Eu tô ligado. Porra, mané, mas ainda bem que deu tudo certo. Velho, se a gente tinha, não ia conseguir, cara. Se a gente não liga pra novinha, não ia dar, porque era que foi um pela direita. A gente dividiu. Sim, claro sim. Que depois eu fiquei ligado. Mas a gente se dividiu ali. Mané, deu bom, porque senão se a gente ficar, eles começaram a espalhar. Aquela hora que eu falei, pé na cova, vai por trás, pé na cova, deu de cara com os caras vindo por trás aqui, ó. Porra, mané, mas... Ixi, apavora a gente, doido. Cara, vocês estão aí, mané. Tá sentindo nada, não? Mentindo o quê, cara? Ou ela entrou de reto já? Bunda, mané. Entrou reto? Caralho. Você botou o zíper na bunda? Não foi na bunda, foi no cox. Entrou no reto. Relou meu cox. Tá todo sujinho, hein? Menstruou, foi, é. Mané, tu não tá sentindo dor, não? Tu não tá sentindo dor, não? Seu cox.
Não, tô relô. Tá ó, te penetrando aí sem dó, mané. É, tá entrando sem dó, né? Caralho, mas se liga, agora... Chegar em casa lá, não havia fazer o curativo em mim. Aí, ó. Ah, tá. Ela tira... Ela tira aí pra... Nossa, ela tira aí pra tu, aí. Ela tira aí pra tu no fio terra, mané. Aí se liga. É, a gente... isso aqui é suave. A gente vai ter que passar lá no gordinho agora. Rasga bu... Colete Ué. Salvou, hein, mané. Colete salvou a gente, ligou? Não, com certeza, a gente vai passar lá no gordinho agora. Alguém mais levou bala no colete aí? Eu levei umas balas no colete, eu senti, tava dando uma medo, boca, velho. Pancada, bicho. Mas tranquilão, agora a gente vai lá no gordinho, isso aqui é água de esgoto, vocês tá ligado, né? A gente vai lá no gordinho, deixar esse carro lá, mané, e a gente vai ter que pegar uma outra nave. Ainda bem que o Cruze tá de boa. Tem que esperar o Caipira chegar, o Caipira saiu no Cruze, mané. Mas esse que eu não vi, tava com mini colete, cara. É, mini colete, nunca... Não tem lá, cara, isso não, mano, foi na raça mesmo, cara. Ó, na hora que o Cruze, deixa eu falar, porra, agora é sério, cala a boca. Você tava igual um menino de... o outro com a mão no cu lá, ó. Tá doendo, né, vacilão? Tá doendo, né? Se liga. Olha o que a gente vai fazer, ó. A gente vai levar o carro, vai pegar o Cruze, vai subir lá nos motoqueiros lá, que também tá fechando com o maior, você ligou? E, Matheus, tu vai atrás de informação desse tal de China pra mim, pode crer? Já é. Sem me adiantar, caô, mané. Então. Não, vai adiantar nada, mané, porque aqui a gente vai ter que ir junto. Já é? Então vamos rodar, rapaziada. Rasgabu, vem se comunica, louco. Tu dirige, Rasgabu, tu dirige, mano. Não vou dirigir vou pra ninguém. Vou ficar nessa porta legal. Já aqui, é, parceiro. Nossa senhora. Pô, mas tá ligado que essa porra aqui tá todo ferrado, né? Tu não vai me zoar porque eu tô dirigindo mal, não. Que essa porra aqui tá todo Não tem caô, não, mas... tem caô, não. Pode ir, pode ir. Tá de boa. Não precisa tá zoando pra tu dirigir mal, não, mano. Vai tirar o cavalinho da chuva. Dirigir mal é sempre, mano. Mas vambora, vambora. Vai pra cá mesmo? É, pode ir lá na frente e saída. Caralho. Demorou. Vai manter distância, tá maluco. To love again.